madrugada, gente. Eu senti contração a madrugada inteira, vocês acreditam? Umas 2 horas da manhã, eu acordei pra fazer xixi. E aí comecei, sabe, a sentir, assim, barriga ficando. Tipo uma cãibra, né? Tipo uma cãibra na barriga, assim. Só que sem dor, né? E aí eu tava acordada, né? Percebendo que de vez em quando a barriga ia ficando dura, ia ficando com cãibra, né? Dando essas contrações. E aí, quando deu umas 4 horas da manhã, eu comecei a contar, sabe? Eu fui mandando mensagem de WhatsApp pro meu marido, porque o telefone dele fica desligado mesmo, ele tava dormindo, eu não acordei ele. E eu mandando mensagem de WhatsApp, tipo assim, uma letrinha, cada vez que dava uma contração, né? Aí depois a gente, agora de manhã. Aí foi assim a madrugada toda, eu fui mandando e tal. Quando foi umas 5h30 da manhã, ele tava começando a acordar, eu acordei ele, e a gente foi olhar o tempo, né, das contrações que eu fui mandando, das letrinhas que eu fui mandando no WhatsApp. E a gente observou, assim, que tava mais ou menos a cada 10 minutos, sabe? As contrações, assim, estavam até meio ritmadas. Mas, enfim, são 7 horas da manhã e, assim, nada piorou, assim, não está mais intenso, não está com menos de 10 minutos, né? E na hora que for a hora, a gente vai, né? Assim, às vezes não é hoje, é outro dia. Isso já aconteceu outro dia, uns 10 dias atrás, eu senti umas 2 horas de contração, assim, mas era de noite, era 7 horas da noite. Então, às vezes agora deu mais uma abridinha aqui, né? Às vezes a madrugada inteira que contraindo saiu de 2 aí para uns 3, 4 centímetros, quem sabe, né? E as contrações continuam por aqui, viu? Só que assim, de madrugada não tava doendo, né? Estavam acontecendo assim de tempos em tempos, mas não tava doendo. E da parte da manhã pra cá começou a doer, sabe? Então quando vem a contração, eu tipo tenho que parar o que eu tô fazendo, dar uma respirada, sentir, né, a dor. E aí, enfim, aí daqui a pouco vem de novo. Então assim, ela não tá ritmada certinho, não. Mas eu conto pra vocês, a gente vai até lá no meu médico agora, sabe? Não, não precisava da gente ir, né? Mas a gente vai dar uma volta. A gente levou os meninos na escola agora, a gente vai lá dar uma volta, tomar um sorvete e ver como é que tá. Porque a gente tem que se programar aqui em casa, né? Porque a gente tem que chamar a Lili pra vir pra cá, né? Pra ficar com os meninos, tem que arrumar uma pessoa pra poder buscar eles no colégio, se for o caso, né? Então a gente precisa saber, tipo assim, não tem como eu, por exemplo, falar com a Lili assim, ah, Lili, vem pra cá. Que talvez o Nani vai nascer hoje. Aí ele não nasce. A Lili tem família, entendeu? Aí amanhã eu falo de novo. Ah, vem pra cá hoje de novo, entendeu? Então, assim, a gente vai lá pra dar uma olhada, ver como é que tá aqui essa evolução, se eu tô com mais dilatação. E eu conto pra vocês. E agora tá começando mais uma contração. Só que agora são 3 da manhã, então já tem 7 horas desde o outro vídeo que eu fiz. E elas estão doendo mais, a dor aqui assim, estão doendo mais. E meu médico já tinha me falado também que quando é contração verdadeira, trabalho de parto ativo, a dor vem aqui da lombar, sabe? Então assim, a dor nem tá ainda, né? Lá essas coisas, porque ela tá só aqui assim. E já diminuiu assim, o intervalo de tempo, né? Até agora, antes tava com uns 10 minutos, sempre 10, 10, 10, às vezes ia pra 15, né? Ao longo do dia foi assim. E agora tá indo. Agora tá, já diminuiu. Tá tipo, algumas ficam com 7, outras ficam com 9, outras ficam com 8. Enfim, estão todas abaixo de 10 minutos. Agora são 5 da manhã e a gente tá indo pro hospital. Eu fiquei bastante tempo no chuveiro, isso me ajudou demais, sabe? Mas as contrações ficaram mais ritmadas, 5 em 5 minutos. E a gente tá achando que tá valendo a pena ir pra lá, sabe? Então já falei com a nossa equipe. Vamos lá, ver como é que tá isso aqui. Carlinha. Pois é, vamos ver se vai ser agora, E aí, Vitor, tranquilo? Pra você, pra mim não. O que aconteceu aí? Tô com 7 de dilatação, minha filha. Ui! 7! Não fiquei sofrendo em casa à toa. Não vi Belo Horizonte à toa, tô né? boba!
receita agora, pode? Agora pode story. Agora eu tô liberada. Confiscado, né? Agora eu tô liberada. 7! Por que foi confiscado o celular? Pra eu poder liberar o citocina, pra voltar ao trabalho de parto. Oh, mas tô aqui na banheira, super tranquilo. Eu não sei com quantos centímetros de lotação eu tô, né? Quando a gente chegou no hospital, eu tava com 7. Então, agora eu posso estar com 7, 8 ou 9, eu não sei. Mas as contrações aqui dentro da banheira são muito mais tranquilas. Daqui a pouco recebeu o nosso neném. Gente, muita emoção. Nasceu nosso neném. Nasceu. E aí, Rita? Super feliz. Quem segurou? Fui eu. Você que pegou? Mamãe trouxe, papai ajudou, segurou e olha aqui.